Bom dia, amigos. Vamos aqui um bocadinho à tarde fazer aqui uns lançamentos. Estamos aqui na zona de Paramos, aqui perto de casa. O Anésio já está à pesca mais ou menos há 2 horas. Não são grandes as perspectivas, portanto, mas como a maré vazia é às 7:30 da tarde, às 19:30, pode ser que se consiga aqui enganar um peixinho. Eu vou ter com ele e vamos fazer aqui as 3 últimas horas do baixo mar. Vamos ver se conseguimos tirar aqui um peixinho. O mato está bom, baixou bastante de ontem para hoje. Amanhã a perspectiva é que o mar levanta outra vez. Portanto, vamos ver se conseguimos apanhar aqui algum peixinho. Vamos ver se não tem lixo também, porque muitas vezes nestas alturas parece um bocado de lixo. Ele já está ali, já se está a rir. Mas pronto, como hoje é dia de ir à sede, vamos lá fazer aqui a nossa pesca. Eu quero ver esses peixes. Quero ver esses peixes. Não tem lixo? Não. Tem as redes. Tem redes aí? Não é redes, é as marcas, as boias itas onde eles iam amar. Ai, das amajoeiras? Sim, senão eu já tinha perdido hoje. Mas não subia, com a maré cheia não subia. Agora já se vê. Aqui e ali. É pá, mas aquilo está melhor ali para aquele lado. Pois está, mas olha, e vão bons só lá ao fundo. Só que tem lá uma boia de olha para ali. A boia branca. Estás a ver? Estou. Então, mas aqui assim está bom, aqui a seguir. Está bom para todo lado. Lança que eu vou chegar para lá também, para tirar daqui das costas. É, vamos lá. Hoje é dia de ir à sede, portanto, e as coisas vão se compor. Vamos a ver. Esta cana é uma cana da Kalikunan, é Elysium, uma cana híbrida de 4,20 m, que tem realmente um comportamento espetacular. Ela marca muito bem, vou-vos tentar mostrar lá em cima. Não sei se conseguem ver. É uma cana que marca realmente bem. Oh, Nessa. Se fosse o João, dizia que aquele peixe tinha sido suicídio. O Ventura dizia logo. Faz falta aqui. O Ventura. É para tirar nós. Ai, para tirar nós. Ai, meu Deus, que ele depois vai ouvir isto. Sarilhou isso?
sol está a pôr-se, pá. Está na hora mágica. Deve ser um linguado. É. Olha, aquela carne de Santos que é uma maravilha. O quê? O quê? Linguado. Nessa? Naquela ali. Não é? Aquela é a Cali, não é? É da Cali. Da Canicuni, como tu dizes. Olha, segura aqui que é para filmares o teu amigo que eu vou tirar um peixe. Sim. Vou ter que tirar aqui este linguado. Pareceu-me que deu ali um toque, mas só deu um. Vou tirar aqui. Oh Nuno, tu és um bocado aldrabão. Era bonito. E agora como é que isto como é que acende, Nuno? Está ligado, está a gravar. Mas não se vê. Está lá, Nuno. Então tira que eu quero ver. Eu não me acredito. Estás-te a armar. Oh Nuno, és um enganador. Sim. És um enganador. Pois é, amigos, isto não está fácil. Temos redes aqui na água. Isto é impensável ao fim de semana haver redes na água. Ou melhor, não é permitido, mas o que é o facto é que elas estão aqui. E pá, as autoridades, é óbvio que não podem estar em todo o lado, mas a malta continua na mesma a pôr as redes ao fim de semana, não quer saber. E é isto que nós temos. Viemos agora um bocado ali mais para o norte, porque aqui tem quatro redes e as amejoeiras estão aqui na zona que nós queríamos pescar, portanto mudamos um bocadinho ali para o norte para ver se fugimos aqui das redes. Está a chegar a hora mágica, pôr do sol. Vamos ficar aqui mais um bocadinho, mais uma hora, mais ou menos. Entretanto, quando daqui para uma hora vamos à sede, já não vamos lá muito tempo.
por este andar, isto vai ser um vídeo sem peixe hoje, mas acontece, é daquelas coisas que acontecem, a nós também acontece. Sem peixe não, porque o Anésio já tem ali um linguado e um sargo, tirou mal, chegou aqui no pré-amar. Pronto, o mar até está bom, o pesqueiro, apanhamos ali duas ameijoas na praia, é sinal que até tem aqui qualquer coisa no pesqueiro, mas é no sítio onde está as redes e não conseguimos pescar. De qualquer forma, vamos ficar aqui mais uma hora, à espera que se dê o pôr do sol e que caia à noite, porque, como eu vos disse já várias vezes, isso é a hora mágica e na hora mágica nós queremos estar a pescar. Vamos lá ver se dá mais qualquer coisinha. Pesqueira, um dos calados por tudo, mais do que eu. Deve ser. E meu Deus, pá! Finalmente a sede! Ui, sei onde encurtou a moçada. Pá, os nossos subscritores, não há peixe, vou ficar com água na boca. Uma tripinha!